Que foi? Aos olhos do pai, você é uma obra-prima que Deus planejou. Li Brasil só pra avisar que a minha mãe. E se não gostou, enfie e rasgue. Oh, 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 oh. E as irmãs já tá flopada. Vem, amiga, deixa. De novo, velho? Vocês riem de mim, que eu tô cantando sério, bem pra caramba. Eu sou uma ótima cantora, vocês vêm. Ô, velho, me beijar é tudo. Acaba de... Não.